49 minutos. Juliana Schultz, eu sou programadora aqui da 89, a Rádio Rock, há bastante tempo. A gente tem um departamento de programação musical com 3 pessoas, a Juliana, eu, a Júlia e a Érica, e a nossa função é fazer uma sequência de músicas que o locutor geralmente segue, né, e tentar ao máximo agradar os ouvintes. Eu sou a Luca, aqui da Rádio Rock. Oi, eu sou o Thiago DJ, aqui da Rádio 89. Agora na rádio tá rolando o Ramon 89, que é um programa que eu apresento junto com o Thiago DJ. Ali é o Mr. DJ, mestrão. A gente faz todos os dias, de segunda a sexta, do meio-dia às 2. Eu apresento alguns programas, principalmente com a minha parceira eterna, Luca. A gente faz a Hora dos Perdidos, faz o Ramon 89, faz o Madrugada Insana também. E eu também faço o Rock and Roll Party com o Cadu, todo sábado à noite. Além de apresentar aqui, eu também faço produção. Então fico ali montando sets para programas, fazendo algumas pautas. Aliás, sei lá, eu amo esse trampo aqui. Acho que é o trampo mais legal do mundo, cara. Bora ver agora no Ramon 89 Strokes? Boa. Pronto. Pessoal, sou Yuri, aqui da 89, a Rádio Rock. Bom, o que eu faço aqui? Vocês estão no estúdio agora, então minha parte de produção de áudio é o seguinte: a gente grava os locutores, grava artistas, grava as vinhetas com os artistas. Garfo e faca na mão, chegou a hora! Cozinhando com o vinho, cozinhando com o vinho. Yeah, yeah, yeah. Aí, cara, bem-vindo a mais uma Cozinhando com o Vinho. Depois pega toda essa salada, mistura com trilha, BG, efeitinho e tal. Hoje você pode ganhar um kit, primeiro, com 2 bonecos importados, 2 action figures oferecidas pela Casa do Herói, ó, do Walking Dead, só que não é do seriado, é dos quadrinhos do Walking Dead. Tem o governador, o Philip Blake, e tem a Penny Blake, que é a filha zumbi do governador. Olá pessoal, eu sou o Vitor Grande, trabalho na promoção da 89. Nosso trabalho dia a dia é fazer a gente na rua, blitz especiais em locais específicos, em diversos bairros, shows. E além de coordenar toda a promoção da rádio, promoções do Facebook, no nosso site, criando promoções, entrega de prêmios de ouvinte. Quando o ouvinte quer conhecer a rádio também, nossos estúdios, é o pessoal também que mostra isso pra eles. Fala galera, beleza? Eu sou o PH, eu faço o horário da tarde aqui no 89, das 2 às 5 da tarde. Esse ano completo 18 anos de 89. E, bom, meu horário é isso aqui que vocês viram. A gente toca música, 1h30 de música, tem 89 minutos. Eu tenho o desafio do PH, que a gente distribui esses prêmios aqui pra galera. Além de notícias, né? O All Notícias vai entrar daqui a pouquinho. E o Rock 10, são as 10 músicas mais pedidas do dia pelo ouvinte 89. Olá pessoal, quem fala aqui é o William Maier, eu sou o produtor online da 89. Eu sou o Rubão, cuido aqui da produção da 89. Oi gente, eu sou Denise, eu sou diretora de marketing da 89. Eu faço várias coisas aqui, por exemplo, a parte de comerciais da rádio, eu faço uma ponte entre o departamento comercial e o que vai pro ar. Depois de 20 anos na escola, não é difícil aprender. Todas as manhãs tem um jogo sujo, não é assim, tem que ser. Vamos fazer nosso dever de casa. A Rádio Rock voltou no finalzinho de 2012, muito por conta das redes sociais, né? Por causa da internet, a gente reviveu aí a 89, a Rádio Rock. Somos burgueses sem religião, somos o futuro da nação. Geração Coca-Cola, geração. Mais com a comunicação da rádio, a comunicação interna, que linguagem que a gente tem que ter, que seja comum.
seja uma linguagem legal para a gente passar para todos os ouvintes. Então, todo mundo aqui fala mais ou menos a mesma língua. Essa é a Maratona Rock and Roll aqui na 89, a Rádio Rock. São 4 horas de som sem intervalo. Sou Luiz Gustavo Vieira. Eu sou diretor comercial aqui da 89, a Rádio Rock. Sou Armando Saulo, sou locutor aqui da 89, a Rádio Rock. Trabalho na casa já há 10 anos, então acompanhei muitas fases aqui da 89. E um fator que eu acho que é muito legal para mim é o fato de eu trabalhar hoje na Rádio Rock, né? Eu sou roqueiro também, eu tenho banda, enfim, então eu me sinto em casa aqui, isso é muito legal. Quando eu vou vender o produto, eu sei exatamente do que eu estou falando, né? Das 2 às 5 da tarde, o dia inteiro, mas especialmente das 2 às 5 da tarde, para dar uma moral pro amigo aqui, certo? Valeu.